Pegou o grandão. Pegou aquele grandão. Pegou aquele grandão. Eu voltei aqui pra pegar ele e ele pegou. Deixa eu ver se tá gravando. Tá gravando. Tá gravando, o grandão voltou. Eu sabia que tinha um grandão aqui. Sabia. E ele voltou no jig. Ele atacou no popper. Olha só! Que coisa linda. Vem cá, garoto. Vem cá, garoto. Vem cá, garoto. Tá na mão! Que coisa linda! Meu Deus do céu! Meu Deus do céu! Vamos ver. Fecha a boquinha. Fecha a boquinha. 63. Já tá querendo já? Já tá indo? Nossa, é muito grande. É muito lindo.